Outro dia de show. Eu tô indo para o palco e quero chegar cedo. E lá vamos nós. Esse festival de rock vai ser atmosférico. Cadê o Darius? Oi, pessoal. Apareceu a Margarida. A primavera não é em agosto. Entra no camarim um rapaz normal. Mas, na verdade, esse rapaz normal é um dos maiores cantores dos anos 70 e 80. Literalmente. Nome: John Reddington. Idade: 23 anos. Altura: 1,90m. Tipo de voz: tenor. Você está animado para o show? Eu não tô muito não, cara. Mas muitos artistas irão cantar aqui. Algum artista famoso vai cantar aqui? Sei lá, bicho. Bandas como Queen, Rolling Stones, Dire Straits, Duran Duran. Seria maneiro se alguma dessas bandas viessem. Cara. Ah, eles estão conversando sobre rock. Que eu adoro ouvir e interagir conversas sobre rock. Outro cantor fera que podia estar aqui é o John Reddington. Ele canta pra caramba. Nossa, eles agora estão conversando sobre mim. Eu gosto de todas as músicas dele. Uau, nem eu gosto de todas as minhas músicas. Quem falou isso? Uau. Calma, pessoal. John Reddington, é você? Sim, sou eu mesmo. Foi só a gente falar de você que você apareceu. Você vai participar do festival. Mas é claro, meu irmão. Estou pronto para mais um espetáculo. Boa noite, galera. Vocês querem música? Então vamos ter música. Taco de Dança, The Project, A Elite e Underground. Que o Rock Festival comece. Esse show vai arrebentar. Misericredo, essa música tá um bode. Ah, agora é a minha vez que eu vou fazer esse show valer a pena. Vai lá, cara, mete bronca. Senhoras e senhores, John Reddington. Boa noite. Hoje eu vou cantar minha música favorita e a favorita de muita gente. Today, tomorrow and forever. Obrigado. Dion, vamos tirar foto todo mundo junto.